Oi, gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é um vídeo que vocês pediram muito pra mim estar fazendo e deram sugestão de várias coisas que eu posso estar fazendo com esse vídeo, gente. E o vídeo de hoje, gente, é virando um ET e assustando pessoas, gente. Tipo, eu vou fazer várias coisas diferentes, tá? Eu não vou só assustar, eu vou, tipo, levar as pessoas embora com a minha nave, vou roubar casas, vou perguntar se a pessoa viu a minha nave também, gente. Posso fingir que eu perdi a minha nave, tá? Porque muita gente mesmo deu ideia aí dessas coisas que eu vou estar fazendo hoje no vídeo, tá bom, gente? Então, já deixa o seu like se você gosta aí, tá bom, gente, de ET. E também se você tem alguma sugestão aí de Halloween aí, tá, gente? Porque, né, como vocês sabem, o Brook atualizou de Halloween. E eu quero muito mesmo que vocês deixem aí a sua sugestão de alguma coisa aí que eu possa estar fazendo de Halloween. Então, chega de enrolação e bora pro vídeo, gente. Prontinho, galera, já virei aqui um ET. Olha isso, gente, a transição de milhões, né? Aqui o ET, super lindo, maravilhoso. Essa roupinha eu comprei no Roblox, gente, ó. Tá escrito Civilização Galáctica, gente. E o resto da roupa eu coloquei no Brookhaven mesmo. Então, né, até coloquei um efeito assim verde no céu pra ficar soft, né, gente? Olha isso. Muito soft demais. Então, agora, bora lá. Tá fazendo todos esses desafios vestida de ET no Brook, gente. Bora lá. Pessoal, o primeiro desafio que eu vou estar fazendo aqui, né, é pedir doces. Gente, vamos aqui tá pedindo doce pra ver se o povo vai me dar. Porque se eles não me derem, gente, doce, eu vou roubar. Gente, já tô pedindo doce aqui, ó. E não se assustem, tá, gente, pelo nome aqui estranho. Ola, truco ou trato, gente. Porque é assim mesmo que fala espanhol, tá? A menina até me deu doce. Bom mesmo, senão eu ia te roubar, minha filha. Então, né, gente, o primeiro desafio foi cumprido. Bem facinho esse desafio de pedir doce. Então, né, bora pro próximo. Meu Deus, passou uma criança ali correndo. Mama. Ih, gente, acho que ele se assustou. Mas ok, vamos pro próximo desafio agora. E, gente, o próximo desafio aqui do nosso ET é ir nas casas aqui do Brook, né? E perguntar pro povo se eles viram minha nave espacial porque eu perdi, gente. Então, né, vamos ver aí se o povo viu a minha nave porque eu perdi e nunca mais eu consegui ir pro meu planeta. Então, preciso de ajuda. Povo, ô povo, me ajuda aqui. Gente, esse povo não tá ouvindo que eu tô tocando a campainha, que eu tô batendo na porta. Menina, eu perdi minha nave, você viu? Menina? Menina, você tá me escutando? Gente, alguém me pegou no colo. Menina, sai! Tá louca? Tô perguntando aí se o povo viu minha nave. Senão, nunca mais voltarei para minha casa. Gente, chegou essa moça aqui, ó, dona da casa, ó, e eu perguntei pra ela se ela viu minha nave. Ah, o povo não viu. Ah! Gente, tô começando a achar que ela tá com medo de mim. Minha filha, olha pra minha cara. Eu sou assustadora? Aff, né? Nada a ver. Tá, o povo dessa casa aqui não viu minha nave, infelizmente, né? Então, bora pra outra casa pra ver se alguém viu. Gente, acabei de achar essa casa aqui e vou perguntar se eles viram a minha nave. Eu perdi a minha nave, você viu, criatura? Você viu, criatura humana? Você viu? Moço, me responde, você viu? Não. Ah, ok, então vou embora. Muito obrigada por nada. Então, né, gente, ninguém viu minha nave, então eu vou embora e vamos lá fazer o próximo desafio. Meu Deus, de uma criança abóbora aqui. Sério, a gente nem viu que era uma criança, achei que era uma abóbora de decoração. Mas ok, né, gente, bora fazer o próximo desafio. Gente, o próximo desafio é eu vou ter que chamar alguém para passear comigo na minha nave e daí eu vou levá-la embora pro espaço e falo que eu nunca mais vou voltar, gente. Então, ó, vamos ver se ela vai querer dar um passeio, né? Tá, gente, ela aceitou, então bora lá pro nosso passeio, né? Então bora lá, né, amiga? Vamos lá. Ai, ai, já fiz uma amiga aqui, então bora lá dar um passeio, gente. Confia, tá? É um passeio super rápido, a gente não vai levar ninguém pro espaço, gente, é muito de boa. Então bora. Ai, ai. Vamos lá, né? Tá, chegamos aqui na delegacia. E aqui está minha nave. Olha que linda, a mais linda que você vai ver na vida. Ok, chegamos, gente, na nave. E sério, eu tô muito ansiosa para ver a reação dessa menina aqui. Imagina, ela fala: "Ok, vamos então". Nossa, gente, que loucura, né? Mas vamos lá para o meu planeta,
que é o planeta dos loucos. Gente, eu falei pra ela que agora eu nunca mais vou voltar e ela vai morar no meu planeta. Só que o voltar bugou e deu hashtag. Mas é sobre, gente. Se ela perguntar, eu falo que eu nunca mais vou voltar e que ela vai morar comigo. Ai, ai, né? E nem reclama, tá, menina? Que nós vai mesmo, tá bom? Quê? Que o quê, garota? A gente vai pro meu planeta. E meu planeta é 1000 vezes melhor que a Terra. Então você até vai me agradecer, tá bom, garota? Nem reclama, senão te jogo daqui. Diga adeus ao planeta Terra e diga olá ao planeta dos loucos, que é o meu planeta, o melhor do universo, com certeza, tá? É sobre isso e tá tudo bem. Ela disse não. Nem adianta, minha filha, agora nós já tá aqui no espaço. Meu Deus, gente, olha lá o Brock, tá muito longe, sério. Meu Deus do céu. Ah, e antes da gente ir pro planeta dos loucos, vamos dar uma passadinha na lua pra pegar um pouco de queijo, tá? Que tá faltando queijo lá no meu planeta. Então nós vai lá pegar um pouco na lua. E nem adianta, menina, você ficar aqui se estressando e reclamando que, ó, já tô avisando que a gente nunca mais vai voltar, tá bom? Pro seu planeta. Ah, afinal, não devia ser chamado de planeta de tão chato que é. O meu é 1000 vezes melhor, entendeu? Muito mais divertido. O seu é tão sem graça. Aquele povo chato. Então a gente vai pro meu planeta, tá bom? E nem reclama. Ela disse porfa, gente. Acho que é por favor, né? Mas então, eu acabei de falar pra você não reclamar, minha filha. O que você tá fazendo reclamando? Eu vou te jogar, menina. Não, quer dizer, eu não posso jogar porque você vai ser, tipo, minha cobaia de experimentos com humanos. Eu quero ver aí essa raça humana. Adios? Como assim? Gente, ela se jogou! Que maluca! Tô passada, chocada. Sério, a menina Meu se jogou Deus. Da nave. Eu acho que ela é louca, gente. Mais louca que eu no planeta dos loucos. Pelo amor de Deus, a menina simplesmente se jogou. Bom, né, gente? É sobre... eu não sabia que isso ia acontecer. A menina é muito maluca de se jogar daqui. Entendeu? Muito maluca. Mas ok, é sobre isso. E vamos pro próximo desafio, né? Então, né, gente, eu fiquei mais um pouco no espaço e olha isso, tá de noite já, tá muito lindo, gente, muito soft, sério. Se você é premium, pelo amor de Deus, pega a nave espacial e vem pra cá porque é lindo demais. Dá pra tirar um monte de foto bonita com os aliens, gente, é muito lindo, tá bom? Então venham pra cá sim, porque é incrível. E galera, o próximo desafio aqui do ET é roubar uma casa, então eu já fiquei até pequena aqui. Bora invadir a casa, né, já invadi até... Agora a gente vem aqui, bem simples. Entra no meio das plantas. Ai, ai, vai ser muito fácil. Agora a gente vem aqui. E prontinho, gente, já chama aqui o cofre. E vamos roubar pro ET ficar rico. E roubamos, gente, roubamos. O ET tá rico, vai comprar uma mansão lá no planeta dele. Ai, ai, né, gente? Prontinho aqui, ó. A segurança detectou você. Ah, até parece, né? Mas ok, é sobre isso. E conseguimos aqui completar vários desafios do ET, gente. Sério, conseguimos completar vários. E eu acho que eu vou roubar mais uma casa, hein, gente? Que uma casa só não me contenta, não. Quero roubar mais casas aqui. Porque daqui a pouco eu vou pro meu planeta, gente. Então tem que aproveitar aqui nesse Brook, né? Então bora lá tá roubando mais casas. Gente, dessa vez eu peguei a nave espacial pra tá roubando, porque eu vou na casa, coloco minha nave espacial ali no teto e roubo. Então, gente, já achei aqui a casa que eu vou roubar. Eu acho que pode ser essa daqui mesmo, gente, laranjinha, né? Vamos estacionar aqui a nossa nave. Quer dizer, estacionar não, né, gente? Pousar, que nave não é carro. É verdade. Ok, né, já estamos pousando e é uma lerdeza pra pousar essa nave. Ai, ai, né, gente? 1000 anos depois. Finalmente, né, gente? Já pousou aqui. Meio torto, mas é sobre. Vamos lá roubar, gente. Porque a gente vai roubar sim, tá bom? Porque ETs, eles estão pobres, gente. Então, o ETzinho aqui, né? Nosso amiguinho ET precisa roubar. Meu Deus, né, gente? Que motivo lindo pra roubar a casa do povo, né? Mas ok. Ela botou ali, busca o esposo. Esposo? Acho que é, né? Tá, então bora lá, né, roubar pra ficar mega rico, né? O ET vai ficar milionário, gente. Então, ficar pequeno, entrar... Nossa, foi bem fácil, gente.
Tá, eu espero que a menina não esteja em casa. Eu espero. Tá, agora a gente rouba. E pronto, tamo rico. Vamos comprar uma mansão. E vamos embora, gente. Meu Deus, a menina corre. Gente, fui banida, saí rolando. Gente, sério, eu nem vi que a menina tava ali. Ela me baniu muito rápido. Gente, sério, eu perdi minha nave. A nave ficou lá e eu fui banida. Gente, minha nave tá presa. Eu não vou conseguir pegar. Ah, não, gente, é sério. Gente, sério, eu não acredito nisso. A gente tem que tirar uma satisfação com essa menina aí, gente. Que a minha nave ficou ali presa. Nunca mais vou poder pegar de volta. Nave, passamos bons momentos. Eu sei. E agora, você tá presa aí pra sempre. Adeus. Ai, gente, isso é muito triste. Olha o que essa menina fez com a minha nave. Tá presa agora pra sempre. Adeus, nave. Então, né, gente, adeus pra nave, só que não, porque eu já peguei de volta outra nave, né? Então, vou roubar outra casa, já que aquela menina me baniu bem na hora que eu peguei o dinheiro. E eu vou roubar essa casa aqui, gente, que acabaram de spawnar. E é boa, porque o teto dela é assim, ó, retinho. Então, de boa pra gente colocar a nossa nave assim, ó. Bem de boa, gente. Olha isso, perfeito. E agora o ET irá roubar, gente. Então, bora lá. Tá roubando esse povo aí. Tá, vamos entrar. Já tô pequena, gente. Pegar o saco, invadir. A pessoa tá ali. A pessoa tá ali. Corre. Só corre, gente. Eu não posso ser banida de outra casa. Sério, se eu for banida, eu vou ficar muito brava. O filho dele tá tomando banho. Gente, corre. É sério, corre. Corre! Corre. Meu Deus, gente. Meu Deus, que loucura. Meu Deus, eu quase tive um surto aqui, gente. Eu já achei que ia ser banida de novo. Imagina, mais uma nave presa. Mas, ok, corre, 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 corre. Fui banida. Então, né, a gente vai ter que ir lá pegar outra nave de novo. Gente, eu decidi que eu não vou usar mais nave, porque eu fiquei com preguiça. E olha o que eu achei, a casa da menina que me baniu. Isso mesmo, ela trocou de casa e eu não tô banida. Então, eu vou roubar. Bora lá, né, gente. Ó, tem um monte de filha, meu Deus do céu. Corre, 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 corre. Meu Deus, gente. Não, pera aí. Eu tive uma ideia melhor, gente. Eu vou convidar elas pra dar um passeio na minha nave. Porque isso era muita gente. Daí eu vou falar assim que eu nunca mais vou voltar e eu quero ver muito a reação. Oi, povo. Vocês querem dar um passeio na minha super nave? Incrível, sério. Vocês não vão se arrepender. A minha nave é de última geração, ok? Gente, a menina falou que sim. Eu falei ok. A menina ali que é a mãe falou não. Quê? Gente, falei pra gente ir e elas não querem. Simplesmente não querem. A menina falou ali que eu queria roubar a filha dela. Gente, eu nunca seria capaz de fazer isso. Eu sou muito do bem. Vamos, povo, lá pra minha nave. É sério, vocês não vão se arrepender. É um passeiozinho tão rápido, sério, muito rápido. Gente, o que, que é isso? O carro tem roda de coração. Gente, eu não sabia que dava pra mudar. Meu Deus, elas foram embora, gente. E um menino foi atropelado. Sério, gente, um menininho foi atropelado ali. Eu vi. Aí perdi esse povo. Cadê eles, gente? Tá, eu não ligo onde eles são. Porque eu sou rebelde. E eu não desisto fácil. Então eu vou procurar eles com a minha bike rosa. Gente, olha só quem eu achei fazendo aula de balé. O povo aqui fazendo aula de balé, meu Deus. Oi, povo, tudo bem com vocês? Cheguei aqui, né, pra alegria de vocês, que aposto que o dia de vocês tá muito chato. E comigo fica legal, né? Porque eu sou um ET tão humilde. O que ela falou? Pistola? Ok. Entendi nada, mas ok, né? O povo tá fazendo aula de balé. Nossa, que incrível, gente. Balé é uma dança tão soft. Gente, ela tá me dando tiro com a pistola. Que maluca. Não, gente, sério. Desumilde demais. Sério, muito desumilde mesmo. Vai embora, ela falou. Moça, você é muito desumilde. É claro que eu ia te levar só pra um passeio. E que eu não ia roubar suas filhas. E que eu nem ia roubar sua casa também. Eu sou humilde, tá? Confia. Eu não ia roubar ninguém. Não ia roubar casa nenhuma. Eu só ia levar vocês pra um passeio. Tão soft, tão divertido. E vocês não querem? Quer saber, gente? Cansei desse povo aqui. Eu vou roubar a casa delas. Eu vou roubar mesmo e não ligo. Porque esse povo aqui foi rebelde comigo. Então eu vou ser rebelde com eles também. Gente, agora é o momento que o ET vai ter a vingança dele. Ele faz a vingança dele mesmo, porque foram muito desumildes. Sério, o ET só queria dar um passeio legal pra essas pessoas e elas não quiseram. Então, ó,
Vamos roubar agora, sem dó nenhuma. E bomba, gente. Bomba, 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 roubamos. O ET tá rico agora, vai comprar 1 milhão de naves e vai levar só os humildes pro passeio, gente. O ET só leva quem é humilde. Então, vamos lá, ó. Mostrar pra ela que eu roubei, gente. Que ela falou que ela tava vindo pra casa. Então, ó, só quero ver. Ai, ai, como a vida de ET rico é boa. Ai, ai, que vida boa de milionário, né, gente? O ET milionário. E agora eu vou fazer uma dancinha, gente, ó. Só pra comemorar aqui que estou rico. Sério, quero ver muito a cara do povo quando vê que eu roubei eles, gente. Meu Deus do céu, né? Gente, chegaram. Chegaram, chegaram. Ai, ai, como a vida de rico milionário é boa, né? Agora eu vou comprar todas as naves do mundo e do meu planeta dos loucos. Mas, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como vocês viram, teve muita treta com essa menina, né? Gente, ela tá me dando tiro até agora. Menina, sai. Eu já entendi que você não gosta de mim. Não precisa ficar mostrando isso na cara. Tá, gente. Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like pra eu saber. Se inscreve se for novo no canal, porque aqui tem muito vídeo legal. Principalmente porque vocês que escolhem, né, gente? Vocês que dão a sugestão. Ativa o sininho das notificações para sempre que chegar um vídeo novo você receber a notícia. E compartilha com os amigos de vocês, gente. Tchau, até o próximo vídeo.